Ei! Não, não faz isso. Eu tô levando você sob custódia por invadir uma base da Marinha. Ah, então você tem que ficar sob custódia também, porque você não é da Marinha. Eu sou, sim. Não, não é. Eu ouvi tudo. Você roubou o uniforme daquele cara. E agora tá procurando o meu mapa. Seu mapa? É meu mapa da Green Line. É meu mapa e eu não vou sair daqui sem ele. Tá, se vira aí.